Boas, mundo dos youtubers, eu sou o Deco, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E de hoje estou aqui para apresentar para vocês mais um vídeo do concerto dos Love Session, um concerto de uma banda de rock familiar e de amigos que fazem covers de músicas de rock e de grunge e que também estão prestes a começar a iniciar novas músicas, ok? A banda é constituída pelo meu primo André Costa como guitarrista, o primo do meu primo André Costa com o nome Edgar, que também é guitarrista, depois temos o nosso amigo e primo também da família, primo não de ser de sangue, ok? Ivan, ok? Que é o baterista e o cantor, e o meu primo Miguel Costa, que trabalha no baixo, toca baixo, e é cantor também, ok, malta? Basicamente eles vão aqui, até aqui a Aveiro fazer um concerto, ok? Eles não vão para muito longe porque ainda são uma banda inicial, ok? E a minha família já está com os talentos todos espetaculares e foi cantar novas músicas para vocês, ok? No caso, covers, ok? Eles estão agora a criar uma nova música, só que obviamente não vou colocar aqui no meu canal do YouTube, até porque a música não está registada ainda, portanto, meus queridos amigos da Off Session, se vocês quiserem ter a vossa música protegida por labels de direitos de autor, vocês podem contactar comigo e eu vou ajudar a resolver isso, ok? Que caso alguém pegar na vossa música e colocar no vídeo sem a vossa autorização, vocês poderão proteger a vossa música, fazendo com que os ganhos fiquem todos para vocês, ok? Portanto, não se tem que preocupar, ok, malta? Eu não coloquei música porque podem roubar, como é óbvio, ok? Imagina, tu criaste uma música, tu colocaste no YouTube sem estar registada por direitos de autor e alguém a roubar. Claro que depois ficaria uma complicação até, porque a pessoa, depois primeiro que proves que a música é tua, não sei o quê, é muito complicado. Então, obviamente, não coloquei essa música, mas coloquei outras músicas em que eu estou a fazer concertos de covers de rock, ok, malta? Então, sem mais demoras, siga a ver este concerto da banda Off Session, apresentada pelos meus familiares e amigos da nossa família Costa. Então, fica com o vídeo até já. E com o concerto hoje, Off Session, até já. Yeah.
Então foi este o vídeo do concerto da banda Obsession Maltas, apresentada pelo meu primo André Costa, pelo primo do meu primo André Costa, Edgar, e pelo meu, nosso primo, sem ser sangue, e amigo Ivan, e pelo meu primo Miguel Costa. Malta, espero que tenham gostado, já sabem o like, favorito, subscrito, tudo, partilhando o seu canal. Digam aí qual foi destas músicas que mais gostaram de ouvir, quais é que vocês apreciaram mais. A minha família tem um talento muito espetacular com a guitarra. Meu Deus, eu fico com inveja como é que eles tocam guitarra e eu não consigo, ok, malta? Juro. Para mim, eu se pudesse aprender um instrumento agora seria a guitarra elétrica, ok? Mas eu sei que tenho que passar pelo menos para a acústica, blá blá blá. Essas coisas às vezes demoram muito tempo e acho que nem toda a gente tem paciência, ok? Talvez aprecie mais a música do que tocar algum instrumento musical. Ok, malta? Gosto muito da minha família e a minha família tem uma coisa muito boa, que é, estamos sempre a apoiar uns aos outros, independentemente se estamos nos maus ou bons momentos, ok? E não é daquelas famílias hipócritas que, por exemplo, estão a chatear o ano inteiro e depois na Páscoa e no Natal reúnem-se simplesmente porque é tradição de família, ok? E agora vai passar aí um carro todo espetacular e um BMW, máquina! Basicamente é aquelas famílias que estão chateadas com tudo e depois na Páscoa e no Natal reúnem-se porque é tradição de família e por isso não fica mal, malta. Não, a minha família, nossa família está sempre unida uns com os outros. Claro, por exemplo, não pude assistir este concerto porque tinha outras coisas para fazer, mas eu sempre vou apoiar a nossa família, seja nos bons e maus, mas a minha família tem muitos talentos. Um delas dedicado à música, outros delas dedicadas ao desporto, que é o meu caso, ok, malta? A família Costa é muito unida e tu não precisas de pertencer à família Costa de sangue, ok? Tu basta, para pertencer à família Costa, tu basta seres uma namorada minha, ou um amigo meu, ou outra coisa, gente, basta estar junto com a nossa família que já fazes parte da família Costa, ok, malta? Eu realmente gosto muito da minha família, sempre vou amá-los para sempre e vou sempre apoiar o talento, ok? Portanto, deixem também, vou deixar ainda também na descrição as redes sociais da banda Obsession, ok? Relembrando que é o meu primo André Costa com guitarrista, o primo do meu primo André Costa, Edgar, na guitarra. Depois temos um primo nosso afastado sem ser sangue, quero dizer, e o nosso amigo da família Ivan, que basicamente é o baterista e o cantor, e o meu primo Miguel Costa, que também toca no baixo e também é um cantor, ok, malta? Então é isso, espero que tenham gostado e perguntaram a dizer. E com vocês, espero que tenham gostado do concerto e perguntaram a dizer. E com vocês, é o Costa Tigre e Pós da Costa. Valeu, galera, nós, por aqui, um abraço. Ah, por aqui, um abraço. Ah.